Lá. Vai, trabalha? E tu tá tirando foto, é? Não, eu tô filmando. Aqui, Marculina, cadê o... Bora, seu Marculino, cuide logo. Cadê a cobra? Aqui, ó. Ó. Cabeça de Paraíba aqui. Por quê? O pai dela levou ela que você jogou pedra nela? Vai, trabalha logo, passa. Eu tô trabalhando. Oi? Foi. Quem falou que Santo não trabalha, ó? Só pra sair bem na fita. Ó. Só pra sair bem na fita. Ih, Santo. Quando o Marculina falar que é pra sair bem na fita, eu tô fora. E o banho, será que vai tomar hoje? Já tomei, já. Eu vou tomar daqui Só a toma um pouco. banho por dia? Não, tomo 2 banhos por dia. Vai pra igreja agora de noite? Vou. Mas quem? Mas Sandra. Sandra. Ela já queimou. E como é que a gente vai fazer essa fogueira? A gente não diz com ela. A gente não vai junto, bem? Eu e tu e... Quando voltar, é? E Geisiele. Esmalai também. Mas não vai? Vai tudo dentro. Cabe dentro. Bota esmalai na mala e o resto vai... Dá pra ir no colo. Mulher, Não. mulher vai no colo. O senhor vai na mala e as damas vão no banco. Brincadeira não, hein? Pô, 20 de janeiro pra andar na mala do carro. Eu não sou bandido, quem não no carro é bandido. Né, Sandra? É quase isso. Oh. Vou chegar da igreja. Adianta o crisma. Sei não, tu não é a chefe da igreja? Bota o crisma pra 6h30. Cadê o gatão da titia? Ih, mãe. Tá procurando o que, filho? Aqui, Isso é o quê? ó, Dizanda, Marita. Isso aqui, ó. Sem medo. Tá bravo. Oi. Já vou. Vai falar pra promoção de levanta. Aqui era pra ir buscar milho aí. Dona Né, você tira o bico e vai-se embora. É. Ai, meu Deus. Ela não tá vendo, não, para eu dizer. Quem mandou pegar milho?